desse módulo é recomendado a todos aqueles que não possuem ou que possuem pouco conhecimento com a ferramenta Excel e que desejam ou necessitam aumentar os seus conhecimentos a fim de agregar valor para a sua carreira, ampliando sua capacidade de gestão. O nosso objetivo é capacitar você a trabalhar com os recursos básicos do Excel, utilizando em seus estudos, ambientes de trabalho e na gestão de seus negócios. Nesse módulo, você vai conhecer o Excel e aprender a utilizar ferramentas como formatação de células e planilhas, trabalhar com modelos, aprender a trabalhar com fórmulas, funções básicas do Excel, dentre outros recursos. É altamente recomendado aos profissionais que já atuam em ambientes corporativos, aos estudantes universitários que são futuros profissionais e aos empreendedores para uma melhor gestão de seus negócios. Faça bom proveito desse conteúdo e te desejo muito sucesso!